Esse corte é patrocinado pela KTO e utilizando o nosso cupom FBUTECO você ganha até 100 reais de bônus. Link aqui na descrição. Sim, você que acompanha bem o futebol, é, é, para a gente caminhar para esse final, é, quem esteve lá recentemente agora foi o Memphis Depay. Acabou de conectar, ser contratado pelo Corinthians, ele passou pelo Barcelona e passou pelo Atlético de Madrid. Uhum. Ah, bom, você é um cara que não, resu não se resume só seus, seus comentários apenas na questão esportiva. Também quero saber a sua opinião do ponto de vista financeiro, que é uma contratação para um time que está devendo os tubos muito cara, 3 milhões por mês, que estão falando de um pacote de 70, 80 milhões, no valor de 3 anos aí diluídos em 3 anos. Dois anos, né? Uhum. Dois anos. É 2025. É... Enfim, o, o que, que o, o DePay. Pelo que você acompanhou nesse recorte dele último agora do Campeonato Espanhol, pode entregar esportivamente ao Corinthians, na situação que o Corinthians está e na situação que o contexto do futebol brasileiro está, é. e também do ponto de vista financeiro. Cara, assim, primeiro que você olha uma contratação assim que envolve 80 milhões, um pouquinho mais, num período desse, para um clube que tem uma dívida de 2 bi e 100 milhões, é difícil até de tentar entender, você não consegue entender. Aí você tem um clube desse tamanho, dessa magnitude, que deve 2 bilhões e 100, e que está numa linha, numa rota de rebaixamento brava. Né? Ele está ele tá caminhando para o rebaixamento. Está. Hoje está. Ah, mas na hora que tiver o Carrijo, o Depay, o Thales Magno, o Garro, não sei o que vai sair. É porque a gente está lidando com o futebol que, é aquele que a gente conversou já aqui. Você só põe o nome. Com este nome, com aquele nome, com aquele nome, e eles vão dar um jeito. Às vezes nós, dão, nós, às vezes não dão. Nós não estamos muito nessa época do futebol, só juntos os nomes. É lógico. Isso é trabalho de jornalista esportivo no começo do ano, né? Quem tem o melhor elenco? Você fala, meu, no papel, não sei. Não sei quem, que vai, botar, quem que vai machucar o joelho, quem vai botar a mão na coxa, quem é que não vai dar certo, quem é o treinador, se vai ter treta ali, se não vai gostar do outro, se o vestiário vai explodir, se. Cara, assim, você tem. No futebol, você tem tantas variantes que é difícil, às vezes. Variante, Você tem a física, técnica, tática, psicológica, né? E o futebol, antigamente, treinava tudo separadinho. Esquece a psicológica. Treino físico. No, de, hoje, os jogadores Caixa esperam de treino físico. Não, um treino técnico, um treino tático. Isso é já passou. Hoje, você tem o um treinamento que é sistêmico. Todo o teu treinamento. Tem tudo isso. né? São treinamentos mais modernos que tem tudo isso. E você treina com bola o tempo todo. Você treina na intensidade do jogo e joga como treina e treina como joga. Tá é boa aí. Né? Aí o que a gente fazia? A gente fragmentava o jogo e onde reunia isso no campo. Ou fazia um coletivo na véspera. O que é um coletivo? É um jogo. Se eu jogo antes de uma partida, durante a partida, eu estou, na verdade, me recuperando do jogo que eu fiz ontem. Quer dizer, então tinha umas coisas no futebol... Algumas coletivas. É, malucas, né? Assim, que, que já ficaram para trás. Aí, cara, o Depay, ele está inserido nesse processo, no físico, no técnico, no tático, no psicológico, no econômico, no jurídico, e no contexto emocional de um time que é gigante, mas muito mal... É, administrado Entendi. e que está numa rota de rebaixamento. Então ele já vem com a responsabilidade, ele sabe, né? proporcional a essa grana que ele vai ganhar. que, Meu, ninguém ofereceu tanta bala como o Corinthians. Ah, é a Europa. Então. Você acha que é, o Sevilha estava no mapa do Sevilha, o De Pai? Tá bom, Sevilha. Esse, a gente falou 84, dá mais de 10 milhões de euros, a gente está falando o quê? Mais. 12. Não. É, uns 15. Véio. Nós estamos falando de um, 6 milhões por ano de euro, 7, é. que o, Sevi o Sevilha não ia dar para ele. Caramba, então ele quer dizer que ele vale. O ele não ia valia, dar. com 30 anos ele já era um jogador decadente para a Europa. Não, dizia... não, claro. pelo valor. Sim, ele estava no Barcelona e não era titular. Ele estava no Atlético de Madrid e não era titular. Quando o, o vem o Corinthians e fala: não, tem um patrocinador que vai pagar um jogador, ele tem que ser um midiático. O de Depay, é um midiático para o Brasil. Uhum. É um midiático. Ele é da seleção holandesa, ele joga Eurocopa, ele tem 30 anos e ele é um cara que vem para jogar as partidas, ser titular e não ser banco. É, ele vem porque ele é midiático também, porque ele é um jogador que ainda está numa fase competitiva para jogar no futebol europeu. A questão é que nós temos no Brasil, hoje, uma demanda em que a gente paga... Para jogadores que não vão encontrar esses salários na primeira prateleira, que é Barcelona, Manchester United, o Atlético de Madrid paga altos salários, ele já não está mais nessa rota. Aqui no Brasil, ele é midiático. Você não boba. O Barcelona não vai contratar, o Depay, falava, contratei um midiático. O Real Madrid não vai. O, o midiático para eles é outra coisa. Uhum. Para nós, ainda é. E ele pode dar muito certo. Muito certo. É um jogador que sabe a responsabilidade, se cuida. Cara, e aqui, no contexto do futebol brasileiro, pode fazer muito gol. Muito gol. Então é preciso entender em que ambiente ele está vindo. E, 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 ele... E, e onde que você acha que ele se encaixa, no que lugar do campo você acha que é onde que ele pode se render é, mais? Aqui? Como nove? Ele é assim, ele é um cara que nem, nem sempre foi esse nove profundado hum. lá no. jogando ali, cravado na marca do pênalti. É, no Barcelona, mesmo às vezes ele entrava pelo Pela lado, ponta. entrava por dentro. É, no Corinthians, o Corinthians precisa de um cara com capacidade de fazer gol. Isso que falta. Melhora um pouquinho com o Thales Magno? Sim. Mas ainda é um Corinthians você pega ali média de gols, ela é pequena, ele precisa melhorar. A defesa é uma conta básica: saldo de gols. Você parar de tomar e começar a fazer. Aí você começa. <laughs> você resume, é o resumo do futebol, né? Então, eu acho que a gente vai ver ele mais assim, numa função centralizada, a esquerda é do Thales Magno. Tá bom. Ah, não, dá para jogar com o Depay hoje, e Yuri Alberto pelo centro? Dá. Né? Dá. Dá pra jogar. São dois caras que gostam de sair né, da uhum, área, né? Uhum. Você não tem o cara que mora ali. Né? Ah, é o, é o Pedro Raul. Não. Pedro Raul não tem um rendimento hoje que dê confiança. Não tem. É... Então, cara, eu acho que vai ter que ter uma composição. Né? Acho que o vai jogar, provavelmente lá direito, com, com, com o Depay e com o Thales Magno. Dá para fazer revezamento? Dá Dá, dá para Thales Magno e Depay se revezarem, ter a chegada do Garro. Mas é o seguinte, Depay, o gol tem que ser com você. Não é Depay, é Memphis. Né? O Depay é. é uma questão. A gente já falava lá quando a gente transmitia ele nos nossos campeonatos. Ele foi abandonado pelo pai muito pequeno, então ele não gosta de usar o sobrenome é uma questão pessoal dele. Eu, que né? fala Memphis, eu acho é que tem que respeitar né? tá pegou, pai. É, é. pegou, pegou. Isso é foda. É um sobrenome legal. É, né? é pega para futebol, mas é Memphis, Passa. né? Memphis. É isso. Mas vamos ver, cara. Assim, eu, o que me. O que, assim, a, a minha dúvida é. Qual é o comportamento no, no futebol como brasileiro? Eu vou lá para jogar e arrebentar? Eu vou lá para ter, um, ter uma baita de uma proposta e eu vou, tô indo para lá? Ah, não estou muito afim, muito legal, tenho, tenho curiosidade. Aí depende muito do, do teu comportamento. Qual é teu compromisso? Se hum. vale para ele ou para qualquer outro jogador? Os brasileiros já conhecem. Os sul-americanos podem encarar que o Brasil é um. Passo para a Europa e a gente funciona bem como um vendedor desses jogadores argentinos colombianos que vem para cá, agora meu um holandês sei você, sabe assim, putz, aqui é que não tem mais ninguém ganhando é esse dinheiro. Tal eu não vejo isso nele. Eu acho que ele vem, ele vem para arrebentar, mas é um cara que precisa se integrar, né? No dia a dia você fala assim, vale para nós também ah, o cara tá vindo, mas tá com a saudade da Europa, tá com a saudade da Holanda, ele também pode vir e falar porra, meu, aqui eu ganhei mais não sei quantos milhões de seguidores estão tocando meu rap aí o dia inteiro eu tô aqui com a torcida cara, eu encontrei meu lugar no mundo pode acontecer também pode acontecer, então é muito difícil você saber o que tá dentro do cara mas eu espero, a expectativa é que ele ele ele, ele possa valer tudo que foi <laughs> Tudo que tá indo pra mesa, cara, porque o Corinthians não tem opção.